A dieta para desintoxicar o fígado incluye alimentos específicos que ayudan a desinflamar e eliminar las toxinas domingo organismo, como beber suco detox y tomar própolis diariamente. Além disso, también es con acento importante mantener una alimentación saludable y evitar o consumo de alimentos industrializados, pues son ricos en manoconservantes y aditivos que serán o procesados pelo intestino y pelo fígado. O fígado, e con acento, o principal órgano que elimina toxinas domingo organismo, podiendo ser perjudicado pela mal alimentación, e pelo exceso de bebidas alcohólicas. No entanto, e con acento, importante lembrar que en los casos de doenças específicas no fígado, como hepatite o inflamación, o médico debe ser consultado. Pues apenas a alimentación puede no ser suficiente para tratar o problema. Uno, própolis o própolis e con acento un producto natural producido pelas abelas que tienen propiedades antiinflamatorias e antibióticas, ayudando a acelerar a desintoxicación domingo organismo. Além disso, ele ajuda a melhorar a digestão e estimula a cicatrização. Saiba como tomar o própolis. Dos, suco detox. Os sucos detox funcionam como grandes aportes de antioxidantes, vitaminas e minerais para o organismo, que são essenciais para ajudar o fígado na filtragem domingo sangue e das toxinas vindas dos alimentos e medicamentos. O ideal é com acento, consumir um copo de suco detox por dia, e variar os legumes e as frutas utilizadas nos sucos, pois assim há uma maior variedade de nutrientes consumidos, como vitamina C, ácido fólico, vitaminas domingo complexo, B5, cálcio e magnésio. Veja 7 receitas de sucos detox. 3. Chás. Os chás também são ricos em manofitoquímicos e antioxidantes, que melhoram a circulação e ajudam na desintoxicação domingo organismo, sendo os chás de boldo, de cardo mariano, e o chá verde os mais usados para auxiliar no funcionamento domingo fígado. No entanto, é com acento importante lembrar que a recomendação é com acento beber apenas 2 xícaras de chá por dia, pois o excesso de chás também pode causar danos ao fígado. Saiba como fazer os chás aqui. 4. Jengibre o jengibre é com acento muito utilizado por ter propriedades antiinflamatórias, digestivas e antimicrobianas, melhorando a limpeza domingo intestino e digestão de gorduras, o que facilita o trabalho domingo fígado. O jengibre puede ser consumido en forma de chá o incluido en manos sucos y molos, siendo fácilmente adicionado en la rutina alimentar. Una buena estrategia es con acento incluir un pedazo de jengibre en el suco detox o unos chás que serán usados para auxiliar o fígado. Veja otros alimentos desintoxicantes domingo fígado. Que evitar além de ter una boa alimentação e investir no consumo de própolis, chás, jengibre e sucos detox, e con acento muito importante evitar alimentos que pioran o funcionamento domingo fígado e dificultan e desintoxicação domingo organismo, como 2. Bebidas alcohólicas. Y coma carnes procesadas. Presunto.
peito de Perú, salsicha, linguiça, bacon, salame y mortadela, punto y coma frituras y alimentos ricos en mano gorduras, como pastel, coxina y pele de frango, punto y coma temperos y molos artificiais, como temperos en mano cubos, molos hoyo, molos prontos para saladas y carnes. Além disso, também importante evitar a utilização de remédios semana prescrita ou médica, pois praticamente todos os medicamentos passam pelo fígado para serem processados, dificultando a sua recuperação. Cardápio da dieta. Para desintoxicar o fígado, a tabela a seguir traz o exemplo de um cardápio de 3 dias para ajudar a limpar o fígado. 2 pontos refeição dia 1, dia 2, dia 3. Café da manhã, 1 xícara de café, mais 2 fatias de pão integral com ovo frito no aceite, 1 copo de suco verde, mais 2 ovos mexidos com creme de ricota, 1 copo de leite desnatado, mais 1 tapioca recheada com queijo minas lanche. Da manhã, 1 copo de suco de coube, limão e abacaxi, uma iogurte natural com colher de mel de abela, mais 5 castanas de caju, 1 copo de suco de laranja com beterraba almoço, barra jantar, media posta de salmão grilado com puré de batata, e salada verde, cubos de frango ao molho de abacaxi, mais 4 col de arroz integral, mais 2 col de feijão, mais legumes salteados no aceite, macarrão integral, mais almôndegas caseiras ao molho de tomate, mais salada de repolho com cubinos de massa lanche. Da tarde, 1 copo de iogurte natural com mel e frutas vermelhas, 1 copo de suco de abacaxi com hortela e jengibre, mais 1 fatia de pão integral com queijo minas, 1 copo de chá verde com jengibre, mais 1 sanduíche de pão integral com ovo. Faça o teste dos sintomas e descubra se tem problema no fígado clicando aqui.